finalmente o prisma do Paradox Sonic! Eggman! Destrua-os! Hoje não, seu tonto! Sonic! Vou cair! Ah, onde é que eu tô? Eu tô em um lugar completamente diferente, com versões novas de vocês. Talvez eu consiga reverter isso. Acha aqueles rebeldes! Vamos ver do que você é capaz! Tenho que ir rápido!